Agora é minha vez. Easy. GG, nossa, lixo. Dá um barulho de prato quebrando em casa, tá ligado? Né? Tipo assim, ó. Chirão, o que você tá aprontando? Não fui eu, mãe. Fala aí, galera! Aqui quem fala é o Caroma e estou aqui neste vídeo de Minecraft no mod Or Inspawn. E estou com um convidado que não aparece aí no canal faz alguns dias, que tá ali matando mosquito. Quem que é você? Não dá pra matar, velho. Difícil matar os borboletas. Que bosta. É impossível matar elas. Olha esse bol aqui. Olha aqui. Que cheater. Não, o mais engraçado é a maneira que você pega ele, né? Tá, você me deu essa pá, né? Por favor, não clique nessa formiga. Seguinte, essa aqui, ó. Não clica com o direito. Essas formigas, elas são um portal que leva pro outro mundo, velho. Por que que eu te dei essa pá? Que nem, ó, eu tenho essa espada. Ó, ela é muito boa, como você pode ver. Entendi, né? Eu tenho essa espada e eu tenho esse arco. Eles são muito, muito, muito fortes. Você não tem noção. Ah, então partiu botar boss. Já. Então, pera aí. Chega aqui que você vai ver. Vamos deixar o coelhinho que tem aqui. Vem cá. Dá uma olhada aqui da hora. Ó. Oi, Lady Lu. E aí, Lady Lu? Ó esse coelhinho. Tá, tô vendo ele. Já ele começa a botar ovo. Agora esse aqui é... tem um boss... Não é um boss, é um bicho fraquinho aqui, ó. Vou spawnar ele aqui, você mata, hein? Ó. Tá bom. Ai! Au! Matou meu coelho! Não! Maldita, velho. Ih, minha namorada vai morrer. Onde estou? Nossa, tem uma casa... Matou meu coelho! Uma casa com baús. Ih, matou a minha namorada. Eu vou ter que dar TP em você de novo. Pera aí, não dá ainda. Ih, tarde demais. Achei uma casa na árvore. Aqui. Ah não, essa casa na árvore tem aqui por perto. Falar nisso, a gente vai lá. Tem baús. Ai, eu tô tomando dano, ai, da onde? O quê? Tem um spawn de folhas nesse treco, sério? Não sei. Ai, onde que eu tô? Ui. Ah, tô na tua casa. Cadê? Você tá invisível pra mim. Ah, não acredito. Morreu, velho. Oh, nossa. Vai spawnar boss dentro de casa aí, ó. Não acredito, velho. Tá, tô esperando o delay aqui. Cloud Shark. Agora foi. Nossa, todo mundo se teletransportou. Opa, joguei a espada sem querer. Eu vou fazer... Oxi. Peguei alguma coisa aqui. Eu matei aquele coelhinho, velho. Não podia. Mas eu vou fazer outro. Aquele coelhinho ali, tipo, é extra... Me disseram, né, que é raro. E, tipo, ele fica botando spawn de... botando ovo de boss. Eu vou spawnar ele de novo, vou deixar ele quietinho lá dentro de casa. Nossa, que burro. Olha uma formiga. Olha uma formiga, puf, com direito. Olha aqui, já cagou dois ovos, três ovos. Tá ferro. Vem cá, coelhinho, cadê? Sai pra dentro. Cadê as emoções? Ah, eu acho que eu tava aqui perto ali, a árvore que eu tava lá. Tô indo aí. Eu quero matar um dessas borboletas aqui. Tomara que não seja o mantis que você tá vendo. Não, borboleta, não. Ó, outra formiga aqui, ó. Tô indo aí. O mantis é aquele louva-a-deus gigante lá. Né? Ó, quantas formigas aqui. Vamos lá naquela árvore lá na frente, então? É aquela lá que eu tava. Ó, tem pipoca. Quer pipoca? Que spawna. Engraçado, eu tô matando... Ah, tá. Tá vendo, ah, sim. Tesourou tava matando. Tava matando com fogo, os porcos não estavam vindo as carnes assadas, mas estão sim. Ó, vou dar uma pancada de porco. Não, o meu já vem assado, é melhor. O meu também. Ó, só olha aqui, vem cá. Pega essa espada. Olha pra trás. Eita, ferro. Cuidado. Chuva aqui não é boa coisa, não. Ah, chove a cada 2 minutos nesse mapa? Chuva não é muita coisa boa aqui, não.
Será que é forte? Pode ficar com ela. Usa ela no episódio de hoje. Só dá a pá pra mim só, caso eu precise. Aqui, ó. Aí. Olá, parou de novo. Porra, que tipo de chuva? Parece é por causa, acho que é tão um boss que eu spawnei sem querer que cagou com tudo. É aqui que você viu? Ai, meu Deus. É aqui que eu tava, que spawna folhas. Que porra é essa? Credo, que é isso? O cara spawna... Vai! Nunca mais vou precisar cortar árvore na vida. Achamos um spawn de tronco. Ixi! Ai, ai, ele dá dano, desgraça. Olha só, eu queria ir ali pra dentro. Olha maluca, olha lá ela caindo lá de cima. Ai. Ai, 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 ai. As árvores são árvores nossas. Torcedoras. Aí, tô aqui em cima. Nossa, tem baú aqui. Ai. Sim, tinha um baú. Com uma... Nossa, peguei uma espada, já era, GG. Muito útil. Você pegou a espada? Peguei. Igual aquela minha? Não. Ai, que não dá dano! Ai, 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 deixa eu ver, que da hora! Escada colorida. Só que ela não acerta, olha lá. Oxi. Não, esse daqui tá bugado. Mesmo. Ah, ele tá lá em cima. Acerta uma flecha nele lá em cima. Cadê? Aí. Acertei, ó. Nossa! Ligeiro, curtinho, né? Nossa, uma só, velho. Ô, essa espadinha é forte aqui. Só que eu não curti, porque ela não traz o comida já. E esse arco aqui, a galera me disse que eu não precisava ficar apertado carregando ele, então é de boa. E vamos spawnar esse bicho aqui que... Tó, spawna você. Deixa eu só comer antes. Spawna um dele aí, vamos ver o que é. Corre! Meu Deus! Cristal urchinho. Que é isso? Cristal urchinho. Ai, o cara tá vindo atrás de mim, maldito. Matei. Que? Já? Quebrou. É que esse bloco é muito forte, velho. É igual essa espada aí. Agora é minha vez. Easy. GG, nossa, lixo. De prato quebrando em casa, tá ligado? Né? Tipo assim, ó. Geral, o que você tá aprontando? Não fui eu, mãe. Que bosta. Cadê? Vamos fazer o seguinte... Eu vou pegar carne. Vamos pra cá e vamos no mundo de uma formiga. Opa. Vou poder clicar na formiga. Eu quero aquela colorida de arco-íris. Olha aqui, anciente Barbonix Spawn Egg. Olha, velho, achei mais em spawn. Olha. Cara, esses spawnzinhos é muito da hora. E dá pra você pegar eles? Dá, você pega, tipo, você acha, assim, no nada os spawn, aí você pega e cria o mob. Ó, esse daí é sal. Sal. Só que a gente precisava, sabe do que? De redstone. Redstone. Fácil, cava pra baixo. Cara, nunca achei redstone nesse mapa, pra você ter noção. O redstone tá muito raro, velho, ultimamente. Eu tava no mapa meu lá também, tá mó difícil de encontrar redstone no Comes Alive. Eu falei, eita ferro. Acho que reclamaram pro Notch que tava encontrando muito. É que antigamente achava uma pancada mesmo. Olha, um piruglu-glu. Olha aqui. Já viu aquele esquema que a Lady fez lá pra mim, pra deixar o Gamma Bright pra sempre lá? Não. Você mexe nas configurações, ele fica de dia dentro da caverna, assim, como se tivesse com visão noturna. Ah, vi. Pior que eu vi. Massa. Aquilo, fica... Achei uma, bem da hora, não precisa editar dentro da caverna. Oh, achei uma mina abandonada aqui. Eu quero pegar esse peru aqui. Errei. Ué, não pega? Ele corre de mim. Maldito. Mal posso ver seus movimentos. Para quieto, maluco. Para quieto, meu irmão. É, vamos ver se tem cela aqui. Acho que não dá pra pegar ele, não. Eu quero montar um cavalo. Ah, sério que a mina abandonada era isso aqui? Que bosta. Ixi, eu nem sei onde você tá. Não. Tô debaixo de onde você tava, só que na mina. É muito escuro, velho. Daí, tipo, você tem que ficar colado com o nariz no monitor pra você enxergar alguma coisa.
Cadê? Ah, acho que eu sei aqui onde você tá. Você encontrou alguma coisa diferente? Você pode ir fazendo outra, eu já vou dar TP em você lá. Vai indo pra onde você tem que ir. Eu queria redstone. Que redstone, e daí, tipo, acho que eu não preciso mais minerar se eu achar redstone. Sério? Aham, que daí eu faço um negócio que explode. Faz uma furdum. Nossa! Achei um bloco de ouro aqui. Oxi. Porra, tomar banho em água. Ô, aguinha chata, hein? Vamos pegar lápis azul, que deve ser interessante nesse mod. Não. Qualquer coisa, até a água aqui deve ser importante, velho. Esses modpacks aqui são muito loucos. Né? Né? Ah, ouro! Ouro nem é importante. Vixe. Achei urânio. Que bosta. O que, que tem? Não é bom isso? Não sei. Nunca foi. Olha, achei um minério roxo, bem bonito, só que não tem picareta. Ah, é urânio. Ah, João. É bom demais isso daí. Eu pensei que era alguma coisa radioativa, mas não tem nada a ver, não. É o minério do mod que faz essa espada roubada aí. Ah. Nossa, eu não faço ideia de onde esteja, na moral. Diamante! Ah, achei diamante! Ah, não tem picareta. Acha redstone que vale mais. Malditos diamantes, mal posso ver seus movimentos. Diamante. Perdeu. Perdeu, playboy. Diamante. Pronto. Eu queria redstone. Eu só queria redstone, velho. Eu vou achar aí. Vou achar redstone aqui, ó. Ouro. Ferro. Escuridão. Pigma. Achei. Zumbi. Pigma. Ah, zumbi. Você não aguenta um peido, meu. Ah, tem uma dungeon aqui. De zumbi. Bom, que dá pra catar XP. Redstone! Achou? No baú. Ah, é pouquinho, então. Ai, que susto! Até pouquinho, então. Quero uma cela. 4. Ótimo. Eu quero essa armadura também de cavalo, que eu vou querer cavalinho. Deixa eu quero saber como é que a gente vai ali, sair. Véio. Aqui! Aê! Redstone! Redstone! Falei que eu ia achar, velho. Oi, zumbi. Tchau, zumbi. Nossa. Só que... eu vou precisar de blocos de redstone. Ai, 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 ai. Olha, minério. Nossa, nunca mais parou então. Dá bem. Acabou. Vamos ver. Tá, pra sair daqui e agora. Não é assim não. Aí ferrou, aí você fez. Nossa, olha aqui, titânio. Titânio. Viu? Eu sou ai, muito. Ai. Você é muito achador de minérios. Que bosta. Agora eu quero cavalo. Cavalo, cavalinho. Tem cavalo aqui? Eu não sei. Não, é Minecraft, né, velho? Deve ter no próprio Minecraft. É, pior. A gente precisa sair daqui. É, eu também acho que a gente tem que sair daqui. É só cavar pra cima. Ai, quase que eu caio na lava. Você colocou o bagulho de não perder item, né? Ah, colocou. Coloquei. Senão ninguém aguenta, não. Pô, você não precisa digitar todo o comando, cara. Você aperta game, dá um tab e ele já aparece o comando todo. Game rule? Aham. Tipo, você começa a colocar assim, game, daí você dá um tab e ele vai aparecer game mod e game rule. Daí você começa, ó, keep, daí você dá um tab e ele já aparece o resto. Que massa. Eu não sabia não. É igual quando você escreve o nome, que você dá um tab pra completar o nome. Ai, que bosta. Só tem aranha aqui. Eu tô tentando achar uma saída ou mais redstone. Eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu acho que eu vou matar. Ah, eu faço isso, então é mais fácil.
Que daí. Ai, eu não pego fogo? Pro... Ai, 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 meu Deus! Que susto! Ai, eu não pego fogo! Ai, ai! Ah, também eu tava nadando. Ó, oh, que bonitinho você. Ah, eu? Droga dele. Não, um bichinho que tinha aqui dentro da água, um, tipo um dragãozinho. Eu acho que você já veio por aqui, porque... Ai, que é isso? Meu Deus, que susto, minhoca do caramba. A que saiu do chão? Nossa, tocou no chão, velho. Falou assim, vem aqui, eu te amo. Eu quero saber se tá com delay, eu quero matar ela. Aí, não tá mais com delay. Aqui, ó, minhocas. Venham, minhocas. Cadê a minhocona? Ai. Ai, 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 ai. Tô morrendo. Não! Ai, ai, ai. Eu buguei. Eu buguei. Puxa pra baixo? Cara, mas não é isso aqui, era um minhocão, tá ligado? Não, eu buguei de tipo, ficou... Olha lá, matei uma. Ficou sem matei cor. Matei duas. Olha um troço preto que uma... Cadê? Vai um pouquinho longe, deixa eu tentar dar TP de novo, que eu buguei. Tá, tô na casa da árvore. Ah, buguei. Tenta me matar. Te matar? Mas você nem tá aqui. Deixa eu te puxar. Então puxa aí. Ah, ué. Como que puxa mesmo? Barra é o teu TP... nome e o meu nome, né? É. Pronto. Ih, mesma coisa. Oh, minhocas, minhocas, minhocas. Eu tô vendo você quebrar as coisas, mas não vai. Barra kill, TP... velho. Dá barra kill? Tem? Aê! Esse pig é muito inteligente. Tá, ó, vamos ver aqui. Ai, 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 que susto, minhoca do caramba. Que dá pra fazer com um bloco de redstone? Tá, Miner's Dream, Random Dungeon, ou... Oh my God, no, no, don't do it. Véi, eu quero fazer esse negócio, véi. Olha o nome do negócio. Oh my God, don't do it. Pelo amor de Deus, não faça isso. É o nome do item. Sério que você mata um dragão e ele faz barulho de gato? Ah, eu acho que é pet, é petzinho isso daí. Miau, miau, what? É um petzinho. Essa merda tá gritando igual o gato. Muitas formigas aqui. Vamos pra um... Olha um bichinho que bonitinho, vem aqui bichinho. Vem aqui bichinho, bichinho bonitinho. Vem aqui, maldito. Vamos pra uma coisa de formiga? Matei, tadinho, eu matei um esquilo. Hã? Vamos pra... Você conseguiu matar o esquilo? Nossa, algum bicho morreu aqui em cima. Eu bati. Mati, a formiguinha. Mati, esquilinho, tadinho. O esquilinho era tão bonitinho, correndo com uma coisinha na boca. Ai, que massa. Que dó. Né? Que dó, que dó, que dó. Matou a formiguinha. Mati. Ai, que bosta. Aqui, achei. É você mesmo que eu quero. E aí? Eu achei um Vortex Eye. Ah, não, que não, é não, o pra... Pode... Ai, meu Deus, ela caiu! Meu Deus, que suicida! Vem aqui. E aí, gata? Você é sem ser por aqui? Nossa! Olha, eu sou muito só... gostoso, na moral, carão. Por quê? Eu dei uma flor pra ela, ela me... Eu já... Sedução isso daí, fi. Ah, formiga, dá um ar. Calma, formiga, bem na pedra que eu tava colocando. Ah, tô de brinca. Eu preciso fazer uma armadura diferente. Gostoso. A namorada, ela se teletransporta, né? Ela teletransporta. Ah, tá, porque ela tava dentro de uma ravina e eu simplesmente a deixei lá embaixo. Tipo... Falou! Amor, você me encontra aqui em cima! Tá bom! Cadê ela? Ah, tá aqui. Cadê? Nossa, dá TP em mim. Você tá com essa... Meu Deus! De banho aí, meu Deus, você é muito gostoso. Eu tô com... Não. Ai, meu Deus. Não! Eu não... Nossa, ferrou, velho. Ela gemeu pra mim. Eu não posso... Não posso matar os polvos ali, que senão vai dar cagada de novo. Ai, onde que eu tô? Calma aí que eu tô com visão preta. Ai, tô tomando dano, ai, da onde? Que está de boa pra mim. Ah, tá.
A sua namorada. Eita ferro, é... A ela gemeu pra mim. Por que ela gemeu pra mim quando eu dei uma rosa pra ela? Fiz... Ah, não sei. Vou tentar roubar ela de você. Ih, não dá. Paia. Ah, eu gasto uma flor pra cada vez que eu mudo ela de... Tá, vai vir flores. Você tem que dar uma flor amarela que ela muda de roupa. Sim, eu vi no teu vídeo. Ah, vamos ver. Ah, eu não consigo. Que triste. Então vou pegar muitos até ela aparecer com a Kinder. Olha esse daqui, ó. Olha esses bichos aqui. Olha esses bichos aqui. Não. Pera. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ô, velho, o que, que você fez que ela tomou dano? Ela gemeu aqui? Tem uns bichos tacando negócio na gente aí. Esse... Ali, ai, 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 ai. Eu vou matar tudo com o ball pra você ver se spawn no... Pra você ver se spawn num negócio ridículo. Fica vendo. Nossa. Pera aí, eu tô no escuro. Por 10 segundos. Eu tô... Nossa, por amor, por que você tá com essa... Você tá de biquíni? Você pulou na água? Ah, foi tomar um banho. Tô, come aqui. Ó, aqui, vou matar tudo esse bicho. Ah, de escuridão de novo, não. Para quieto. Aqui, ó, velho. Você tem que manjar dos paranão aí. Daí, precisa de flecha essa arma? Não. Aí? Então, ó, só se liga, só. Ó. Calma aí, espera aí que eu tô no escuro. Hatuken! Ai, não, amor, não entra nesse tanque! Spawnou roupas e muitas coisas. Matei tudo já. Nossa, matou tudo. Nossa, quanto peixe. XP! XP, peixe, XP. Nossa, matei 1 milhão de bichos em 1 milhão de lugares ao mesmo tempo. Ah, não spawnou, que triste. Ai, meu Deus, tem uns crocodilos aqui. Esses crocodilos são pai, eles não fazem nada. Caraca, olha quanta coisa, picareta e peixe e alguma coisa esquisita e mais uma enxada. Cara, tem muito item debaixo d'água. Tem um patinho bonitinho. Bate esse patinho bonitinho com a mão pra você ver, ele te rebenta. Ali, ó, ó um boss, ó um boss. Aquele boss ali é legal de matar. É um dos mais fracos. É o... É, esse tio aí, azul. O ball é fácil, ah, não. Agora. Tem aquele tio lá que... Olha lá. Aê, boa. Ih, ferrou. Ferrou, ferrou. Corre. Só corre. Olha lá pra cima. Só corre, mano. Só corre, velho. Ai, meu Deus. Ai, já... Meu Deus. Não, me solta. Cadê? Eu quero ver o life dele. Me solta, maldito. Ah, morri. Acho que só dá pra matar com o ball, só. Ó, você tirou... Ah, morri. Ué? Ai, o meu cão aqui. Nossa, olha. Ó. Oh. O que aconteceu? Não, eu tô bugado. Não, delay. Não. Eu tô vendo com o bug aqui, o boss aqui da minhoca. Oba, vamos matar esse boss aí. Vamos matar esse boss aí. Mas ele tá... Ah, aqui, ó. Ele tá aqui. Porque no... Nossa. Outro lugar aqui que eu tava, não achei ele. Barra TP, cadê? Tá aqui. X-Caroma, Mr. Pigma. Aí. Pronto. Aqui. Ele tá bem aqui, ó. Aí embaixo, aí. Uh-huh. Ai! Ai, ai, ai! A sua... Nossa, namorada... Que... Dá uma espada pra sua namorada. A de diamante que você tem. Aquela ali, ó. Ali, ó. Quebra aqui, ó. Ih, a gente vai ter que quebrar aqui. Deus, olha o tipo que você... Ali, namorada. Ali, ali! Aqui, ó. Meu Deus! Pera aí, vamos ver ele primeiro. É um minhocão, velho. Você não viu ele ainda? Não. Quase viu. Ali, ali, ali. Ai! Que susto. Ali, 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 ó. Ah, é medium worm só. Não, não. Tem um gigantão lá embaixo. Ali, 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 ali. Só que eu acho que ele fica andando. Ai! Ai, morri! Ai, meu Deus! Nossa, quanta mão! Vai, amor, como que eu consigo fazer parar ela? Ela tá... Ah, você tem que dar um diamante pra ela que ela para. Se quebrou a pica... O teu... Que eu quebrei? Quebrou uma parte da tua armadura. Vixe. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Nossa, aqui tá muito dano. Meu, morri. Ai, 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 vou morrer. Ah! Achou? Não, eu cliquei... Dei misclick, eu cliquei errado. Deu misclick? Aham. Uh-huh. Eu vou abrir aí, eu pinto lá. Olha, galera, olha o IP. 58156. Eu... Ô, fui minhocão, clicar em... Ah, é, sai daqui. Ih, cara. Sai, sai, minhocão. Eu fui clicar em... Nossa. Respawn. E cliquei em... Ah, você clicou pra sair. É.
Nossa, quanto couro! Ai! Uhum. Ai! Maluco, a gente precisa fazer umas armaduras, velho. Ah, eu tô com uma armadura quase toda de ouro, mas é uma bosta. Né? É uma porcaria. Ah, morri. Ah, mentira. Mas eu tô aí perto, né? Ah, eu tô aqui do lado. Tá aqui do lado. Não, não tô, não. Onde que eu tô? Ah, ali você. A sua namorada, ela mata tudo isso daí, velho. Hã? Ela mata tudo isso daí, você dá uma espada pra ela. Eu dei uma espada, ela tá com uma espada encantada. Ali, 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 ela ali! Nossa, olha o tamanho dela! Cadê, cadê? Ah, ah! Eu não vi. Ah, eu fui teleportado, que bosta. Eu tava do lado dela, de repente eu sumi e fui lá pro outro lado. Oxi, e eu que teleportei pra você. Que nada a ver. Cara, ela tá aqui, ó. Só que eu não tenho, tipo... Ah, eu tenho sim. Falar que eu não tenho acessório pra quebrar, mas... Ah, já sei o que eu vou fazer. Eu vou matar tudo afogado, essas bostas. Ai, ai, ai. Nossa. Amor, se prepara. Ah, tem bacon aqui pra recuperar minha vida. Olha a briga de boss, olha a briga de boss. Aqui, ó, aqui na água, corre. Olha a briga de boss. Uhul. Eu sou o boss mais forte, não, eu que sou. Olha, olha, olha. Quem ganha, Water Dragon ou Sea Monster? Com certeza, Water Dragon. É, acabou. Já. Ou não, né? Oxi. Ah, agora acabou. Nossa, quanto peixe. Ah, não, não. Minha namorada, maldito. Não, tá louco tocar na minha mulher? Matou também? Hã? Eita ferro, a chuva. Não, ela tá aqui, ó. Firme e forte, né, amor? Ai, meu Deus, olha lá. Olha lá, olha lá. Voltou aqueles bichos? Aham, uhum, tava lá pro outro lado lá. Foi embora. Isso aí, amor, isso é muito forte. Parece a mulher das cavernas. Lá, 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 lá. Cadê? Vou tentar acertar ele pra vir aqui. Tá vendo ele lá? Não. Lá, ó. Tá aparecendo, não. É que ele tá muito longe, daí ele mal aparece só. Aqui, ó, ele aqui, ó. Ah, é, ele tava pra, tá vindo pra cá então. Porque ali pra não, ali não. É a casa, é minha casa. Vem aqui, otário. Ah lá, ele tá vindo agora. Agora cuidado, cuidado. O único jeito de a gente matar ele é na água. Não, amor, por que, que você pegou meu bowl? Daqui. Vou dar um diamante pra ela que ela para. Tô. Ai, morri. Eu tenho diamante. Não, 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 não. Ai, morri. Não. Sai de mim. Linguiça com pernas de linguiça. Ah, sai, morri, amor, de novo. Eita ferro, caiu um raio. Ai, ai, morri. Legal que eu tava dando TP em você e morri. Ai, ai. Ah, ele tá aqui ainda. Tá aqui. Ah, delay, morri. Delay. Ele tá no onde a gente spawna, tá ligado? Ah, morri. Ó, matou um dragão que fez barulho de gato de novo. Vou correr aqui pra baixo. Eu? Tô salvo aqui. Ah, não sei quem foi que matou. Ah, minha namorada, ele pegou minha namorada. Matou. Não matou, tá aqui ainda. Ah, morri. Cadê ele? Ah, tá aqui em cima da gente, tá com 843 de vida. Ele tá em cima de mim, cara. Cadê? Empresta o bot, deixa eu tentar matar ele. O delay, aqui, tá. Cadê você? Não, calma aí, vem cá. Alas foi morto. Não, foi morto de novo. Você não jogou bom no chão, não, né? Não. Ah, bom. Não dá, cara, não dá tempo. Tipo, ele tá em cima de mim aqui, ó. Quer que eu te dou TP? Vou tentar me esconder dentro. Eu vou me esconder dentro de uma caverna, beleza. Tô dentro de uma caverna, ele não vem mais aqui. Tá, vou te dar TP. É uma boa estratégia essa. Aqui, ó. Sim, aí ele não pega. Mr. Pima, caramba. Aí. Ai, ai. Ai, ai. Sei que você tinha atacando flash em mim. Te dei TP, hein? Beleza, tamo aqui. Onde que eu tô? Ah, tô aqui. Acho que agora acabou o delay. Olha lá ele lá, ó. Ih, agora eu te mato, seu babaca. Vem aqui. Me pega. Mata aqui ele, dentro. Mata ele. Mata aqui dentro aqui, vem. O ruim é se ele sair dessa reta aí. Vem aqui, tentar me pegar, vem. Você consegue ver o life dele? Ai, ai. Morreu? Não. Cadê ele?
Cadê ele? Não sei, eu vou cavar aqui, hein. Ali, ali, ali. Ele tá indo embora. Não! Ele tá fugindo. É ligeiro. Ele tá fugindo, não deixa. Ele vê que ele foi, ele vai morrer. Ah, você tá invisível pra mim. Ele vai que você, ele vê que você vai morrer, que ele vai morrer, ele corre. Só pode. Maldito. Vamos matar a minhoca, vamos matar a minhoca. Eu quero matar aquela minhoca. Tá. Cadê minhocon? Minhocon. Ah, e olha, foi embora. Aqui é a formiga. Onde? Onde, Tuf? Flechada. Onde que era a minhoca? Aqui não era? Onde que era? É... Não sei, você tá invisível pra mim. Ah, eu tô... Pera. Eu acho que eu te localizo pela tua namorada, que ela fica grudada em você. Ai! Só vai ter o delay agora, mas tudo bem. Ó, pronto, tá aqui, tô aparecendo agora? Tá, agora você tá. Por que a água? A água mata ela? A última vez que eu joguei, tipo, as minhoquinhas não saíam. Olha lá ela aqui, ó. Olha lá, nossa, olha aqui, gigante. Meu Deus. Mas ela merda, sai da pedra. Né, ela deve estar lá na PQP, tá ligado? Daí, tipo, ela faz o buraco. Ué, cadê ela agora? Ué. Sumiu. Mas ela era muito grandona, gigantescamente. Porra, velho, ela é maior que nós dois. Você não viu ela nenhuma vez? Ai, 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 que é isso? Formiga me mordeu? Formiga é, morde? Formiga morde. Ô, formiga, tá louca? Formiga vermelha ainda, que deixa aquele ardidinho. Ah, mano. Ah, cadê? Não tem, tem... Tô achando que não tem coisa, não. Minhoca foi embora. Vamos clicar nessa formiga? Qual? Eu queria aquela do arco-íris. Não, não mata ela, não! Não, não! Não, não! Não é Dark Wheel. Não, eu acho que eu vou encerrar esse vídeo aqui e a gente já grava mais um clicando nessa formiga. Aqui, ó, outro negócio de spawn de minhoca. Cara, da onde que o cara pegou a dublagem dessa mulher? Olha isso! Oh, yeah! Yeah! Ah! Oh, ah! Oh. Eu nem comento. Meu Deus, velho, os caras que... Bom, galera, esse episódio foi grande, extremamente grande, mas foi um episódio especial com a participação do Pigma. É, episódios grandes significam anúncios intermediários. É, exatamente, anúncios intermediários. E é isso, galera, se vocês estão gostando da série, deixe seu like, seu favorito. No próximo vídeo a gente vai clicar numa dessas formigas e vai pra outro lugar. Arco-íris. Ah, tem que ser a normal, que é a mais podre. A mais podre? A normal? Acho que é. Então é que a arco-íris é a mais bonita pra ir lá no mundo da Lady Iris. Hã? É do desenho Hora de Aventura. Ah, entendi. Hã? Oxi. E é isso, galera. Então fica até a próxima. E não se esqueçam de passar lá no canal do Pig, que ele tá fazendo várias séries legais também. Agora eu também tô com modpack, eu vou chamar o caramba pra fazer uma participação lá e virar uns mobs. Vixe, vixe. Aquele modpack é louco. Valeu, galera, fui!